assim, Derek, já tô de férias, não vou verificar nada. É mesmo, é aquele tempo. Fala pra ela. Hã? Ah? Tô de férias já. Você não tá nem ouvindo minha voz. Não posso nem. Não pode, tá não pode nem ir, pô. Não vai pode sair. Nem ir, né? Ah. Tá de férias, não pode nem ir. Sair. Né? Tem que ficar quietinho. E aí, Dani, qual que é o projeto? Eu sei que tu vai fazer o Cruzeiro do Neymar. Certeza. O que é o Neymar fazer Cruzeiro? Cruzeiro do Neymar. E aí, tem uma caça de passagem pra gente ir lá ver lá na Barreira só. Máximo. Tem pra ir? Caça de passagem. Vamos lá? É o ai, caraca, tá. Faz a poda lá, depois já vai lá. Passa. Será que eles levaram o cabo lá? Se não falaram nada de... Não, falou que estava aberto. Só... É de contar 9 dias. Se tá perturbado, então não arrancaram não. Né? Não arrancaram não. Arrancado. Não tava perturbado. Né? Mexeram lá, olharam lá. Acho que não valeu a pena. Ou mas... então levaram só os cabos terra. Tem isso também. Menos mal, né? Porque isso é uma chatice do caramba, quando arranca o cabo ali, meu Deus. Tu já participou de umas colocações de cabo? Já, tem que... Nossa, entrar naquela caixa nojenta, cheia de água, aí emendar cabo, depois colocar aquela... Aquele negocinho lá fica regulando, né? É a placa e a cara, coisa chata, legal. Cadê o Batman Rápido? A dupla dinâmica. Campeonato lá em Saquarema que vai ter, né? No WSL. Vai ser agora esse mês. É. Sub. Tu vai assistir? Acho que eu vou.
R$ 32 mil, né, que custa o PC Gamer do Neymar. O cara olhou aí e fez as contas. É um carro. Não chega a ser um carro. Eu pensei mais caro. Eu também pensei que era mais caro. O poste dele ainda tá barato. É. Ele joga muito Call of Duty. Ele gosta de jogar Call of Duty. Então isso vai estar no Cruzeiro. Vai montar um bocado de terminal pra jogar. Interessante, né, pra cá, ó. Interessante, boa, né? Boa. Não pode descartar, né, cara? Muito interessante.
Thank you.